ali. Terceiro dia de expedição. A galera tá aí na frente aí, ó, saindo do final do Bico do Jatobá. Vamos atravessar agora, almoçar hoje já lá no Saudade. Tá Luciano aqui à minha frente, Junão ali na ilha. Fizeram a curva ali o resto. Marcos, Estiva, Capitinga e o Marlos. Bora, bora. Travessia com vento. Um pouco perigosa, mas vamos lá. Mantendo 5, tá bom. Aí não, tô recolhendo. Pronto. Cabeçona, né, Marcão? Galera tá espalhada, Junão lá na frente, queixo lá no final. Luciano ali, Marcão aqui do meu lado. Aqui na frente tá Capitinga e o Marlos. Estamos fazendo a travessia, aqui já cortou mais do vento. Travessiazinha de 1,5 km. 1,5 km esse pedaço. Ah, nós gastamos 20 e um pouco, né? Chega lá, ainda mais uns 10 para chegar ali, não? 5 e pouco. Parar, né? Minhas costas. Só de boa? Só de boa. Olha a grota que a gente tá fazendo um almoço. A pedra, né? A pedra ali, ó. Nossa, o barranco. O lago tá cheio, alagadão. Aqui, ó. Aqui tá o Junão, caiaque do queixo. Junão e Luciano tá ali também, estão fazendo um almoço. Chuva meio dispensa aqui, ó.
E vamos mostrar o Luciano Fogareiro. Pra dia. Ali tá uns otários lá do outro lado, ó. Marcos, Marelo. E o Capetinga. E minha farmácia. Aqui, o outro aqui tem um tamborzão. De leite. Cadê a buzina? Tá vendo aí? Minha cozinha tá aqui. O arrozinho já tá. Já tá fervendo ali, já tá secando. Vou botar uma sardinha, uma carne. Tamo aí. Já rodamos. Tá arrozinho, focando. 40 e poucos quilômetros. Ó, o arroz lá, ó. Tamo aí. Terceiro dia de expedição, hora do almoço. Resto da tarde bater a isca aí. Saindo um feijãozinho. Arroz com sardinha. O que que tem aí, queixo? A panelada da criança. Carne de porco, tomate. Arroz, carne de porco, ovo, tomate. E torresmo e bacon. Olha lá, Junão tá de boa ali, Luciano. Bora, bora. Tomei um Monster, tava geladinho ainda. E ainda tem gelo. Bora, terminamos o almoço. Fico da saudade. Que estava aqui, ó. Limpamos tudo. Eu fiz meu almoço, ó, sobrou um feijão, ficou para as formigas. Bora. Os espinhozinhos aqui na camisa. Bora. Olha os trick. Soltou. Na língua do bichinho. A beirinha ali, ó, Junão. Ih, me embolei. Fez ali. Rapaz, agora um bicho deu uma batida na chiquinina bonito. Peguei, aí. Estão aqui, Junão, no canto. Tá dormindo aqui dos triquezinhos. Nervosinho, ó. Pega. Pega de lado, nada bem. Tô aqui apanhando com o peixinho.
quase que. Deixei bonitinho. Na faixinha dos seus 40 e poucos centímetros.